E aí galera, hoje eu venho com mais um review, né, das Winx Dolls, né, das Winx Club Dolls. Essa é a Musa Believix, minha segunda Believix, né, da Coach Plus. Então vamos à caixa. A caixa aqui tem umas linhas, né, meio onduladas, azul e rosa. Daí tem umas estrelas rosa, azul, amarela, né, que mais a estrela azul e rosa. Aqui vem escrito, aqui tem a imagem da Bloom Believix, da Stella Believix e da Flora Believix, né? Aqui vem escrito Winx Club, né? Aqui o selo da Rap, eu comprei ela hoje, dia 30 de outubro. Então ela tá ainda na caixa. Aqui vem escrito Musa, né? O espelho e o pente em formato de borboleta. Aqui, Believix Fairy. O fundo da caixa, ele é roxo, em degradê de roxo e lilás. Tem umas estrelas no fundo, depois que eu tirar ela da caixa eu mostro melhor. O deck desse lado também continua aqueles ciscos e as estrelas, né? A caixa é transparente aqui dos lados e aqui em cima. Aqui vem o winxclub.com, Coach Plus, assim. Daí aqui o fundo aqui do lado, né, tem essas estampas de corações, né? Daí continua as estrelas, azul e amarela, né? É rosa e tem vários corações com contorno amarelo. Do outro lado aqui é a mesma coisa. Aqui atrás vem escrito Winx Club. Aqui o Winx Magic. Aqui vem escrito coleciona todas em várias línguas. Aqui Believix Fairy. Daí daqui vem a coleção inteira, né, que são 7 dolls, mas só vieram 6 pro Brasil. A Roxy, que é a fada dos animais, não veio, é a última fada da Terra. Então vamos, daí aqui tem a Layla ou a Aisha, aqui tem escrito Layla, mas ela também é chamada de Aisha. Aqui a Tecna, a Stella, a Bloom que eu tenho, daqui a Flora, a Musa, que é a que eu vou fazer o review, e a Roxy, né, que a Roxy não veio pro Brasil, foi a única que não veio. Aqui Witch Toys, né, que é a empresa que fabrica nos Estados Unidos. Aqui Coach Plus, que é a que trouxe pro Brasil. E aqui Rainbow, que é a que faz o desenho. Então, gente, eu vou abrir a Musa e depois eu volto com o review dela fora da caixa. E aí, galera, voltei com a Musa fora da caixa. Então vou mostrar pra você melhor o fundo da caixa. O fundo da caixa, ele é um céu estrelado. Ele é roxo e lilás, tá vendo? E tem várias estrelinhas brancas. Ó, aqui embaixo. Agora vamos aos acessórios. Ela vem com um espelho, né, em formato de borboleta. Tá vendo? Aqui, ó. Ela vem com um pente, também em formato de borboleta. Daí vou mostrar as asas primeiro, vou destacar elas aqui, vou mostrar pra vocês. Vamos mostrar as asas primeiro. As asas dela, ela tem um design diferente, ela é mais fina, tá vendo? Tipo como se fosse uma nota musical aqui em cima, ó. A parte de cima aqui é como se fosse uma nota musical, né? Ela tem esses, ela é contornada de roxo, daí tem essa parte aqui de rosa clarinho e essa parte em azul. Daí tem uns detalhes aqui, uns arabescos, né, bem bonito. Tá vendo? Aqui em azul escuro esse detalhe. Também eu acho, imitando dela, tudo remete à música, né? Daí tem esses símbolos aqui e tem esses pontinhos prateados. Aqui na parte de cima que é igual.
Aqui é o velcro que cola na roupa. Daí a parte de baixo ela é bem fininha. Daí aqueles mesmos desenhos, o mesmo detalhe. Contornada de roxo, tem a parte rosa e a parte azul, né? Tudo cheio de glitter. O glitter não sai, tá, gente? O glitter é fixo. Daí tem essas duas pontinhas aqui. Daqui atrás dá pra ver também, ó, mas atrás não tem brilho, é só transparente. Vamos agora a doll. Então, a musa, ela tem o cabelo azul escuro e tem umas mechas azul mais claro, tá vendo? Tem duas mechas aqui da frente presas aqui atrás, ó. Tipo no rabinho de cavalo aqui atrás, tá vendo aqui, ó? Tipo as mechas da franja. Daí aqui ela tem uma trança, tá vendo? Aqui ela tem essa trança. Aqui, ó. Uma trança amarrado com um lacinho vermelho. A maquiagem dela. Deixa eu arrumar aqui, vou mostrar aqui melhor. A maquiagem dela. Ela aqui é rosa. Daí vai ficando amarelo até chegar na ponta. E aqui em cima é um verde claro que vai ficando um verde mais escuro aqui, até aqui a ponta. Os olhos da musa são azuis, né? Como ela é asiática, ela tem um olhinho mais fechadinho. O batom dela é um rosa bem clarinho. Ela vem com essa. Tem essa gravatinha que ela é presa na blusa. Tá vendo? Azul, um tecido que brilha. Daí aqui no pescoço tem tipo uma correntinha vermelha, né? Que é fechado com velcro aqui atrás. Daí a blusinha dela. Aqui tem tipo uma partezinha só, é um ombro só, tá vendo? Daí aqui tem uma alcinha de cetim e um tecidinho de cetim aqui tampando o busto. Daí tem um tecido atravessado, que aqui é atravessado na diagonal. Essa parte da blusinha é um vinho, uma cor vinho, brilhante também, né? Abre atrás com velcro. Aqui no cós da calça dela é um azul mais escuro. Ah, esqueci de mostrar que tem uma partezinha de cetim azul claro. O cós da calça dela é um azul mais escuro, brilhante também. Vem essa camada vinho. Tá vendo? Brilhante, do mesmo tom da blusa. Daqui atrás tem esse tipo saiotezinho amarrado aqui na calça, ó, bem brilhante, azul claro. Aqui tem um babadinho do mesmo tecido. Aqui uma pedra azul brilhante, né? Tipo um strass azul. A calça dela é um tecido azul claro, mais claro que aqui do cos, bem brilhante também, né? Vem até o joelho, tipo uma bermuda, na verdade, não é uma calça. Ela vem com as luvinhas na mesma cor aqui, né? Duas luvinhas, uma em cada mão. E finalmente os sapatos, que é vinho, né? Com o salto azul e aqui a linguinha que é azul também. A botinha dela. Deixa eu mostrar pra vocês. O joelho dela dobra, tá vendo? Que nem das outras, em três níveis. E o bracinho ele é maleável, né? Ele para do jeito que você coloca. O tom de pele da musa é um pouco mais claro que das outras, que da Bloom. Muito linda a musa. Então, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, cliquem em gostei. Tchau e até o próximo. Get your sky high.